se massa enfurecer. Porque eu sei que me amas. Tu és o mesmo pra sempre. O choro dura uma noite. Bom dia. A palavra de hoje é para as pessoas. É impossível, mas para Deus tudo é possível. Mateus, capítulo 19, versículo 26. O amor dele não falha. Eu vou estar meditando também em Marcos, capítulo 5, versículo 35. Ao anoitecer, Jesus disse aos discípulos: vamos atravessar para o outro lado do mar. Com ele a bordo, partiram e deixaram a multidão para trás. Embora outros barcos os seguissem, logo uma forte tempestade se levantou. As ondas arrebentavam sobre o barco, que começou a encher-se de água. Jesus dormia na parte de trás do barco, com a cabeça numa almofada. Os discípulos acordaram clamando: Mestre, vamos morrer. O Senhor não se importa. Jesus despertou, repreendeu o vento e disse ao mar: silêncio, aquiete-se. De repente o vento parou e houve uma grande calmaria. Então Jesus lhe perguntou: por que estão com medo? Ainda não têm fé? Apavorados, os discípulos diziam uns aos outros: quem é este homem que até o mar lhe obedece? Quem é este homem? A resposta está lá em Mateus, capítulo 28, versículo 18. Toda autoridade no céu e na terra me foram dadas. Toda autoridade entre o bem e o mal, toda autoridade me foi dada. Disse Jesus. Para as pessoas é impossível, mas para Deus tudo é possível. Tudo é possível para aquele que crê em Deus. Tudo é possível. Jesus falou que para os discípulos: vamos atravessar para o outro lado. Vamos. Nessa caminhada vai ter muito choro, muitas lágrimas, muitos vales. Vai ter muitas coisas que vão te dar motivos para desistir, mas Deus vai te dar sempre razões para continuar. Deus vai estar sempre com você. Jesus estava a bordo e veio uma forte tempestade, arrebentando, começou a encher de água, ele estava dormindo. Ele só acordou com a voz dos discípulos: Mestre, não se importas que morramos. Quantas vezes, quantas situações, quantas circunstâncias, às vezes, você já disse: Senhor, o Senhor não está vendo o que eu estou passando. Mas aqui Jesus acordou só depois que eles clamaram. Sua resposta muitas vezes está a um passo de oração. Lembramos também do povo lá no Egito, né? Quando eles clamaram depois de 400 anos de escravidão. Quando eles clamaram, Jesus
enviou o libertador Moisés. Tantas portas, tantas pessoas, às vezes você já conversou, mas você não foi conversar com ele. Ele está aí, Deus está aqui, Deus está aí também. Ele está a bordo, Ele está junto com você. Então Jesus lhe perguntou: por que estão com medo? Ainda não têm fé? Jesus passou aqui fazendo milagres, fazendo multiplicações de pães e peixes. Cegos enxergaram, os paralíticos andaram, só para nos dar um recado. Toda autoridade me foi dada, no céu e na terra. Você não precisa ver para crer, mas precisa crer para ver. Marta falou para Jesus: já está morto, já cheira mal. Jesus falou: Marta, Marta, se você crer, você vai ver a glória de Deus. Se você crer, você vai ver a glória de Deus. Não sei o que você está passando na sua vida hoje, mas se você crer, você vai ver a glória de Deus. Você só precisa crer. Você só precisa crer. Crer. Igual aquele comandante que foi pedir para Jesus: Jesus, vá ver meu filho que está doente, morrendo. Jesus falou: vá, que o seu filho viverá. No meio do caminho vieram falar para ele: o seu filho está bem, a febre passou, não sei o que aconteceu. Aí falaram o horário. Ele falou: mas que horas isso aconteceu? Falaram o horário para ele. Era o mesmo horário que Jesus tinha falado para ele. Ele creu. Só precisamos crer. Crer. Porque Jesus, Ele falou que nesse mundo a gente teria aflição, para a gente ter bom ânimo, que Ele venceu o mundo e que Ele estaria com a gente. Sempre, sempre, sempre. Mas Deus nos deixa muitas palavras. Quando a gente olha para a palavra e vê o tamanho do cuidado que Deus tem com a gente, cuida da gente. Quando a gente vê lá em 1 Pedro aqui falando que 1 Pedro 5, lembre-se que seus irmãos em Cristo em todo o mundo estão passando pelo mesmo sofrimento. Todos os dias, todos nós temos batalhas, temos lutas para serem enfrentadas. Todos os irmãos estão passando por batalhas. Não se sinta excluído, não se sinta diferente de outras pessoas. Talvez você esteja no momento passando por uma batalha tão grande que você não está vendo, solução, não tá, mas para as pessoas é impossível, mas para Deus tudo é possível. Todos estão passando por sofrimentos.
em todo o mundo estão passando pelo mesmo sofrimento, porque Jesus já falou que nesse mundo a gente ia ter aflição, para a gente ter bom ânimo, que ele venceu o mundo. Quando a gente olha em Efésios 6, fala: portanto, vistam-se da armadura de Deus, para que possam resistir o dia mal. Então, depois da batalha, vocês continuarão em pé firmes. Tenha batalha, mesmo você estando com a armadura de Deus, para que você continue de pé firme. Aqui nos mostra batalhas, lutas. Não desista, permaneça, persevere. Jesus está aí com você. Para as pessoas é impossível, mas para Deus tudo é possível. Não precisamos entender. Crer. Porque lá em Isaías ele fala também: eu posso abrir um caminho até no deserto. Há tempo para tudo. Quando a gente vê aqui, vamos atravessar para o outro lado. Você está aí passando por tantas batalhas. Você vai atravessar esse deserto. Você vai atravessar essa batalha. Você vai atravessar essa batalha e vai chegar na vitória. Você vai atravessar essa enfermidade. Você vai atravessar. Você vai atravessar no tempo de Deus. No tempo de Deus. Tudo vai acontecer no tempo dele, porque a vontade dele é boa, perfeita e agradável. Há tempo para tudo. Nessa travessia para o lado, há tempo de nascer, há tempo de morrer, há tempo de plantar, há tempo de colher. Há tempo de você olhar esse momento e extrair o melhor de tudo que está acontecendo. De transformar tudo isso em algo para o seu crescimento. Porque todas as batalhas que vêm para a nossa vida é para fazer a gente crescer, não retroceder. Nesse momento, se aproxime mais de Deus. Receba da sua graça. A sua graça é Ele operando em você para fazer através de você o que você não consegue fazer. Retire do seu pensamento: eu vou desistir, eu não vou conseguir. Troque por tudo eu posso naquele que me fortalece, porque o Senhor é o meu pastor e Ele não me faltará. Ele me guia, Ele me conduz, Ele me protege, Ele me guarda. Ele é minha força, minha rocha, minha salvação. Ele é o começo, Ele é o meio, Ele é o fim. Ele está no controle de tudo. Enquanto você está aí orando, Deus está trabalhando no que você está orando. Permaneça firme. Em Josué ele fala para você ser forte e corajoso. Leia a palavra de dia e de noite, medite para que você cumpra fielmente tudo que está escrito. Não olhe para a direita nem para a esquerda. É uma ordem para você ser forte e corajoso. Medite na palavra. Medite. Entregue o seu caminho ao Senhor e Ele o ajudará. E Ele atenderá ao desejo do seu coração. Eu peço nesse momento que Deus, em
encontre um espaço para fazer uma reforma do tamanho dos planos dele na tua vida. Que você alcance a paz que ultrapassa o entendimento. Que essa transformação seja feita diariamente. Diariamente. Sabendo que permanecendo na presença de Deus, Ele se manifestará com sua misericórdia, o seu amor, o seu perdão. Que a nossa maior motivação seja buscar o reino de Deus em primeiro lugar e saber que as outras coisas serão acrescentadas. Lá em Mateus, capítulo 6, versículo, acho que a partir do 26, que ele fala, não vê os pássaros, os lírios, eles, nada faltam a eles. E para vocês que são mais importantes, vai faltar alguma coisa. Seu valor é inestimável. Que Deus abençoe seu dia, receba essa palavra. Deus está aí, Deus está aqui. Clame. Ontem eu estava meditando. Muitas vezes a gente ora para Deus estar abençoando o nosso caminho. Mas a gente tem que orar para Deus dar força para a gente caminhar no caminho dele que já é abençoado. Todos os dias nós temos coisas para esquecer, muito que aprender e muito que agradecer. Que nessa manhã a gente tire esse tempo para estar conversando com Deus, agradecendo até pelas batalhas, agradecendo até pelas lutas que nos fazem mais fortes. Que Deus abençoe seu dia.